Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Day Holder, o canal que tem como objetivo a formação de uma carteira previdenciária comprando todos os dias boas ações ou bons fundos imobiliários. Hoje dia 17/3/2020, estou aqui para fazer a atualização do desafio BOVA 11, né? Uma atividade aqui, um quadro que nós temos no canal, em que nós visamos superar aí o índice BOVA 11 aplicando 10 mil reais, né, em cada ação. Então, vocês aí participaram aqui no vídeo, né? Nós tivemos o vídeo aqui no canal, vocês colocaram a carteira, né? Deixa eu achar aqui, ó, o vídeo do desafio BOVA 11, e aí mensalmente eu vou fazendo o acompanhamento, tá? Então, nós já tivemos aqui, ó, o ranking de janeiro. Então, nosso ranking de janeiro está aqui. Em primeiro ficou o Ademar, segundo o Kaique Lima, Independência Financeira, depois o Bruno, Vinícius, né, Rodrigo, João. Tá? Então, o objetivo aqui é superar o BOVA 11, ok? Não é uma carteira previdenciária, é mais uma... é um quadro de descontração aí, tá bom? Para nós aqui do canal. Então, os participantes estão nesse vídeo aqui. É, vocês colocaram aqui as carteiras, né? Lembrando que somente carteiras até... antes da abertura do pregão, né, até o dia 1º de janeiro, vocês colocaram aqui os três ativos e eu fiz esta relação, né? Relacionei aqui, relacionei os canais, os ativos, e eu tenho aqui a planilha dos ativos, tá? Então aqui eu todo mês eu vou atualizando, né? Essa é a atualização de fevereiro. Então eu lancei aqui a cotação atual, que é o fechamento de fevereiro. Os dividendos pagos, né? Porque esse dividendo ele vai saindo do preço da ação quando o gráfico é descontado. Tá? E agora, esse ativo, essa planilha que ele tem, ela tem um link automático, né? Então ela sempre puxa aqui e atualiza. Então agora nós temos os primeiros colocados do mês de janeiro e eu vou fazer aqui o ranqueamento agora do mês de fevereiro, né? Eu ainda não acompanhei, nem sei quem ficou em primeiro lugar. Classificação do maior para o menor. Eu quero expandir a seleção. Então, olha só, o Kaique Lima, Independência Financeira, está com uma carteira aí com R$ 35.270, né? Então, todos os ativos que ele comprou aqui tiveram uma alta, né? 10 mil reais em cada um, no leilão de abertura do primeiro pregão do ano, ok? Então esse aqui é 10 mil reais em cada ativo aplicado no leilão de abertura do primeiro pregão do ano. Então o Kaique colocou aqui em carteira B3, Via Varejo e Marfrig. Tá? Então essas três ações aí totalizam, né, 10 mil reais em cada uma lá no início, totalizam aí R$ 35.270, né? Então vamos pegar aqui B3, né? B3SA3, ó, então 229,72 ações dão 10 mil reais, tá? Então nesse sentido aí que eu fiz aqui os registros, tá? Então, em primeiro lugar ficou, deixa eu ver se consigo abrir aqui, o Kaique Lima, né? Em primeiro lugar, palmas aí para o Kaique, né? Ficou em primeiro lugar aqui no nosso desafio, parabéns, desse mês, né? Em segundo lugar, né, muito próximo, ficou Daniel Félix com Via Varejo, VEG e Fleury. Via Varejo, VEG e Fleury. Então vamos lá. O nosso caro amigo Daniel Félix, né, ficou em segundo. E em terceiro lugar, o nosso caro amigo Fernando Rocha. Tá? Fernando Rocha ficou em terceiro lugar aí. A carteira do Fernando, então, tem Via Varejo, VEG e Fleury. Na verdade, é a mesma carteira aqui do Daniel,
né? E também a mesma carteira do Jellystone Mafra, né? Jellystone Mafra, ele sempre está presente, e eu acho, se eu não me engano, ele mudou o nick dele, deixa eu dar uma olhada aqui. É, o Mafra, exatamente, o Mafra sempre está nas nossas lives aí, Mafra, um abração aí. Então o Mafra, ele ficou empatado aí, segundo, terceiro e quarto lugares, tá bom? Então nós vamos colocar aqui, eu vou colocar aqui a colocação, né? O primeiro, nós temos aqui o segundo empatado, né? E, bom, deixa eu ver aqui, depois eu vou atualizar, pessoal, depois eu atualizo e coloco a pontuação ali atrás, tá? Então, nós tivemos aqui o primeiro, o segundo, vamos colocar assim, vai, deixa eu ver se tem mais alguma outra carteira igual aqui. Ó, aqui tem também o Osana e o Thiago, estão com carteiras Magalu, tem Magalu, exatamente a mesma carteira aqui, né? Então, eles acabam sempre ficando empatados, tá? Então esse aqui foram os nossos colocados, os nossos vencedores aí do desafio Bova 11, tá? Eu vou contar aqui só a pontuação dos primeiros 20, né? Então aqui eu vou colocar, mover ou copiar, eu quero criar uma cópia no final, que vai ser o ranking de fevereiro. Então, o ranking de fevereiro, deixa eu pegar aqui agora, os participantes, né? Foi aqui, eu vou pegar do 4 até o 24, né? São 10 participantes. Vamos colocar aqui, não, são 20, isso, pera aí, exatamente, são 20 participantes, então vamos colocar aqui no ranking de fevereiro, né? Limpar conteúdo e Ctrl V, Ctrl V, acho que eu não copiei lá, espera aí, deixa eu copiar. Ctrl C. Ah, estou dando Alt Tab aqui de bobeira. Ctrl V. Tá? Então vamos lá, deixa eu só acertar aqui. A colocação deles. Vamos lá, deixa eu ver aqui. Inserir. Onde é que está aqui? Inserir. Aqui, então vamos colocar o número 1, segunda colocação, terceira, aí a gente puxa até o vigésimo, até o 21º, então vamos excluir aqui, deixa eu ver se não teve empate entre o 20º aqui, os últimos, 31 não teve, só até o Ronaldo, Araújo, a gente vai manter aqui, legal, então as colocações estão registradas e a pontuação, a gente vai colocar aqui uns 20 pontos, depois eu vou ver na soma final como vai ficar, tá? Vai ficar um pouquinho difícil para contabilizar, né? Mas a gente talvez eu veja ali pelo ranking do mês, do controle da frente, tá? Então olha só, parabéns a Kaique, Daniel, Félix, Fernando, pro Mafra, Ademar, Bruno Bueno, Alex Pachá, ficou em sétimo, Rodrigo Andrade, Trilheiros do Grão Mogol, né? Acho que fala assim, Landerson, Rafael Oliveira, Fernando Cassiano, Adriele Furlan, parabéns Adriele pela sua colocação, nosso caro Osana Júnior, ficou empatado aqui em
ficou em último, no, em vigésimo, né? Tá subindo aí de colocação. Thiago Soares, Juliano CS, Júlio Oliveira está na área, né? Júlio sempre aí conosco também nos comentários. Eduardo e Ronaldo. São esses aí os participantes, né? Os pontuadores aí do mês. Tá? Então aqui por desempenho aqui fica um pouquinho complicado para eu, para eu fazer o ranqueamento. Tá? A gente vai ver lá no Bova, no finalmente lá, porque a minha planilha, se eu tirar de ordem alfabética aqui, ela dá um bug. Pessoal, olha só a sorte, eu tô apanhando de todo mundo. Simplesmente isso. Vocês veem o que acontece com quem quer superar índice, né? É isso que acontece, a galera que fica enchendo de micão a carteira, ó, né? É como eu falei para vocês, eu jamais colocaria isso aqui numa carteira previdenciária de longo prazo, né? Então olha só o que acontece. Provavelmente, né, quem está mais equilibrado aqui, né, é quem colocou os ativos mais fortes, assim. Daqui a pouco teve algum ativo que subiu bastante, mas ó, a galera que colocou Fleury, né, tranquilo, né, a galera ficou tranquila, sossegada. VEG, né, agora a VEG caiu um pouquinho em março, né, mas aí quem coloca aqui, o pessoal colocou bastante Itaú também, né. VEG deu uma segurada, agora deu uma deslizadinha, mas vamos ver aí, né? Vamos ver aí o desenrolar. Então, galera, eu estou em primeiro, tá? Estou vencendo aí o campeonato, só que eu conto a tabela de baixo para cima, galera. Tá? Então, olha só, olha o que o Mico faz com o nosso patrimônio. Né? Eu não teria essas carteiras aqui, essas ações, para longo prazo, né? Mas, olha só, Brasil Foods despencou, CVC despencou, né? A CVC com 10 mil virou em 5.800, né? A pessoa que comprou lá na abertura do ano. E Elet3 aí também, que foi uma das queridinhas do ano passado, acabou afundando um pouquinho mais. Nós estamos em março, né? Espero, gente, me recuperar aqui do tombo, que eu despenquei de um penhasco aqui. Simplesmente. Ok, galera, parabéns mais uma vez aí aos participantes, né? aos líderes desse mês. Vamos aí daqui a alguns dias, aí daqui umas 3 semanas já temos a atualização de março, tá bom? Então, já que estamos aqui, eu só vou falar dos resultados, né? Vamos ver o que sai hoje de resultado. Hoje sai Aliar, Copel, Exetec, Profarma, né? Nenhuma aqui da carteira. Amanhã, Biotoscana, Mills, Rossi Residencial e Tecnisa. Tá bom? Então, esses são os nossos resultados que estão saindo. A carteira Day Holder, ela está com 11% negativo, né? Caiu 11% aí em um ano de carteira. Aproveitando para comprar alguns ativos de qualidade. Hoje, galera, eu não consegui fazer compra. Tá? Eu consegui abrir o home broker depois das 5 da tarde. Eu até bati ali algumas ordens, mas deu ordem rejeitada. O mercado já tinha fechado, né? Nós estamos sem aftermarket agora. Então eu vou procurar fazer uma compra maior no dia de amanhã. Ok, pessoal? Então, quem não é inscrito, né, se inscreva aqui no canal. Estou trazendo aí alguns parceiros para fazer live com a gente aqui. Estamos em negociação com alguns canais amigos. E nos próximos dias aí teremos muitas novidades aí no canal. Se inscreva para acompanhar o nosso trabalho, ok? Galera, um grande abraço a todos. Até o próximo vídeo e fiquem com Deus.